pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Gente, tô com essa blusa aqui e com essa cara de sono porque ainda são 7h30 da manhã. E nós já acordamos, estamos indo lá pra Construção dos Ouros. O jogo vai no dentista e a gente vai buscar os pães. Fala bom dia, amor. Bom dia. Gente, e hoje tá um dia muito bonito, tá um dia nublado, meio friozinho. No título, mais tarde eu vou cortar meu cabelo. Não sei ainda se eu vou cortar muito, se eu vou cortar pouco. E é isso aí. Pessoal, então não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho pra vocês receberem todas as notificações dos meus vídeos. E, claro, deixar aquele like, né? Então, pessoal, sintonia junto com a gente aqui na Rádio Terra do Vento FM. Bom, aproveitando aqui, ó, já que nós estamos ao vivo aqui na Rádio Terra do Vento FM, hoje, sexta-feira, dia 23 de março. Dentista ainda, e eu tô esperando aqui fora no sol, tá, tirei a blusa já, que é pro calor. E depois aqui a gente vai lá tomar café na padaria. Na verdade, ele já tomou, não sei se ele vai tomar de novo. Mas eu vou tomar café lá na padaria onde o papai trabalha. Ele é padeiro. Faz pão. Agora eu tô aqui sentada, ó. Na calçada, numa escadinha que tem aqui. Gente, eu tô com uma. Deu uma espinha no meu cotovelo. Aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Tá dando, tá vendo? Nossa, mas tá dando tanto, tanto, tanto. E é isso, eu acho que ele já tá saindo. Deixa eu ir lá. Agora são 9h30. Ó, a gente comprou, pegamos esses bolachinhos aqui de. É tipo de nata com. Bolachinha de nata com. Como que chama? Com brigadeiro. Pegamos essa aqui, que é bolachinha de nata comum. Essa rosquinha aqui, ó. Que é uma delícia. E peguei esses pãezinhos de queijo aqui pra gente ir comendo agora. E já estamos indo embora. Olha, gente, como que é bonita a avenida aqui de Ouros, olha. E é isso. E mais tarde vou cortar meu cabelo, se Deus quiser. Gente, agora estamos no mercado. Vamos comprar tomate, cebolinha. E olha como que o Diogo rebola. E é isso aí. Depois que a gente chegar em casa, eu vou... 5,50, vida. Caramba, sem gelo? 4,99? Sem gelo? Depois, quando a gente chegar em casa, eu vou... Eu vou lavar cabelo. Lavar cabelo não, no salão depois. É, só pro almoço. Cada um bebe duas. E depois, amanhã já não tem mais. Mas agora, pra ir lá no salão. Tô muito ansiosa. Vou ver se dá pra filmar pra vocês. Se o Diogo pode filmar pra mim. E é isso. Sai daqui agora. Olha, agora eu estou de visual novo. É assim que ficou meu cabelo. Eu pedi pra ela tirar bastante do comprimento, porque pra tirar aquela parte estragada que tava, né?
Ficou assim, ó. Depois eu vou pedir pro Diogo filmar atrás pra vocês verem. Ficou bem curto, do jeito que eu queria mesmo. E agora é isso. Agora é só fazer bastante hidratação. Porque pra quem não sabe, meu cabelo é tingido. Antes eu tinha luzes. Daí eu pintei de castanho médio. Até por isso que tá desbotando aqui, ó. Por conta disso. E vou falar pra ele filmar pra vocês atrás, pra vocês verem como ficou. Gente, ficou assim, ó. Bem lindinha. Você gostou, amor? Agora eu vou economizar shampoo. Bom, né? E assim ficou meu cabelo, ó. Deixe aqui nos comentários o que vocês acharam do meu cabelo. Eu não ligo muito pra opinião dos outros, porque, por exemplo, alguns podem falar que tá feio, que não combina, mas o importante é eu gostar, né? E o Diogo também. Eu sei que o Diogo não gosta de cabelo curto, ele prefere cabelo grande. Mas, gente, meu cabelo tá muito estragado. Então é melhor o cabelo curto e saudável do que o cabelo comprido e todo quebrado, né? Então é isso, gente. Um beijo. Vou almoçar. Já tá um pouquinho tarde, mas a gente tá morrendo de fome. Estamos aqui. Não repara essa bagunça aqui atrás, ó. O que que é tomate, como que é? Batata. E o banquinho tá ali em cima. Então agora eu vou almoçar. E mais tarde tem uma menina aqui em casa. Trazer umas maquiagens que eu encomendei pra ela. Daí, se ela trouxer hoje mesmo, eu mostro pra vocês, tá bom? Deixa eu comer que eu tô morrendo de fome. Gente, agora já são 4 horas da tarde. A moça acabou de vir aqui em casa trazer as coisas pra mim ver. E eu comprei isso daqui, ó. Comprei essa base, que é da Luiz Ancy Mate. A minha cor. Deixa eu ver aqui, qual que é a minha cor? Eu acho que é. Calma aí. Ai, gente, não sei onde é que tá a certa cor aqui. Tá, enfim, esqueci o no... esqueci a cor, mas tudo bem. Comprei essa esponjinha aqui, Beauty Blender, não sei se assim que fala. Da Sabrina Sato. Gente, eu nunca tinha visto uma esponjinha assim. Ela é muito macia, ó. Bem macia. Assim. E comprei esse rímel também da Tango. É um que tá bem famosinho, que ele é dois em um. Assim, ó. Eu nem abri ele ainda. Está lacrado, mas ele é muito lindo. Quero ver, quero testar, né, para ver se é bom também. Ó, assim. Adorei. E toda semana ela vem. Então, cada semana que ela vier, eu vou ver se eu compro mais algumas coisinhas, né? E eu também pedi umas paletas pela internet, só que ainda não chegou. Vai chegar semana que vem. E isso, hoje só comprei essas três coisas. E deu, acho que R$ 28 tudo. Barato. Vou encerrar o vídeo por aqui, que já são 4 e pouquinho da tarde. Daqui a pouco a gente tem que trabalhar. Então, mais uma vez, eu convido vocês a se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar aquele like e. Um super beijo e até mais. Tchau!